Bom, o assunto agora é música, porque a Fundação e o Instituto Estadual Carlos Gomes realizam hoje a primeira edição do Festival de Música Antiga. O evento divulga a produção musical de períodos como o Barroco, além de promover o aperfeiçoamento técnico de alunos e dos músicos do estado. A rotina da Fundação Carlos Gomes transformada momentaneamente com aulas diferenciadas. A programação faz parte do Festival de Música Antiga, que foi realizado pela primeira vez no Conservatório aqui em Belém. O Festival de Música Antiga ele é voltado para esse repertório que é do Barroco para trás, nos séculos. A ideia foi trazer sempre é trazer grupos convidados que agreguem o conhecimento, seu conhecimento específico na formação dos nossos alunos e também na capacitação dos nossos professores. Professores de outros estados e países participam neste intercâmbio de conhecimento. Tivemos a oportunidade de trabalhar com uma série de alunos de diversos instrumentos e colocá-los todos a realizar, em torno da música, obras, por exemplo, do século XVIII, neste caso, uma obra do século XVIII de um compositor francês. A possibilidade de conversarmos, a possibilidade da voz que vem trazer uma informação diferente, esse arejamento, em todos os níveis, ele é positivo. Afinal de contas, é a única possibilidade que nós temos de poder nos ajudar na perspectiva de trazer sempre um olhar novo e remotivar as pessoas a se manterem estudando. Os alunos, sempre muito interessados, aproveitam cada ensinamento. Aprendendo muitas coisas novas, muitas coisas interessantes aqui. Parece que eu nem sabia tocar música. E agora, com essas novas coisas, agora veio muito para somar. Apesar do tempo curto, o resultado, em forma de aprendizado, já pode ser visto com belas apresentações. Música.